Vamos à nossa boa notícia de hoje. Jovem que trabalhava como pedreira para pagar estudos, estudos se forma em advocacia. O nome dela é Magali Jimenez, ela tem 24 anos de idade. Ela conseguiu se formar em direito, trabalhando como pedreira para pagar os estudos e ainda ajudar a família. Todas as despesas dela, que é de uma família humilde, vieram do canteiro de obras em San Estanislao, no Paraguai. Ela é recém-formada e compartilhou essa história nas redes sociais, mencionando, claro, que tem um imenso orgulho do seu desempenho acadêmico. A Magali postou as fotos contando a sua história de superação. Ela não tinha dinheiro para cobrir as despesas dos estudos e encontrou essa solução, trabalhando como ajudante nas obras do pai, que é pedreiro. Seis anos atrás ela escreveu: Isso parecia inatingível. Muitas pessoas até me disseram que eu não conseguiria apesar disso e como, os, como muitos jovens decidiu decidi não desistir e ser persistente o que declarou a estudante Nossa que lindo isso né que, bonita, que história bonita aqui na, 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 tem mais fotos é, as fotos da formatura dela é Frey, tem ela aqui olha na e parece ser o, o, o local da, da faculdade. Onde ela formou e aí ela trabalhando, ajudando o pai. É que nem aquela história do sapinho, né? Os sapinhos atravessando a lagoa e só que chegou lá foi o sapinho surdo que não ouviu um monte de gente dizer que não ia conseguir, que não era, que não tinha como conseguir, que não tinha como fazer e acabou conseguindo.